Pessoal, esse é o nosso Conexão VIP. É isso aí, nós estamos na cidade de São João da Boa Vista. E é o seguinte, hein? Como acontece todos os anos, o programa Conexão VIP sorteia, né? Uma família que está necessitando, né? Passar um Natal maravilhoso, brinquedo para toda a família, para todas as crianças. E é o seguinte, é o Natal Solidário. Como funciona? O pessoal manda cartas para o nosso programa, para a produção do nosso Conexão VIP, e a gente, entre essas cartas, a gente escolhe a mais necessitada. E hoje nós estamos aqui com a carta da Aline Cristina Faria, ela que mora no bairro Santo Antônio, em São João da Boa Vista. E a carta dela aqui, ela diz o seguinte, olha, para você que está curtindo o nosso Conexão VIP aqui, olha. Ela disse que ela tem aqui 5 irmãos, né? E ela queria brinquedos, né? Já que ela gosta de brinquedos, não só como ela, mas também todos os seus irmãos, a gente vai à procura de brinquedos aí e vai deixar essa família muito mais feliz. Então é o seguinte, esse ano nós recebemos aí cerca de 480 cartas, né? E essa daqui da Aline foi a escolhida, foi a escolhida a dedo para a gente estar presenteando ela com muitos brinquedos, né? Só que é o seguinte, não é só brinquedo que ela vai ganhar, não, porque o programa Conexão VIP tem vários parceiros e a gente vai à procura de tudo, brinquedo, calçados, roupas para toda a família, entendeu? É uma ótima ceia de Natal que a gente vai dar para ela. Então nós temos os nossos parceiros e é para lá que nós vamos, a partir de agora, procurar os nossos parceiros para ver se eles podem nos ajudar nessa carta aqui, com essa família maravilhosa aqui, que é a família da Aline Cristina, né? Aline Cristina. Boa sorte, Aline, porque a partir de agora a gente vai procurar nossos parceiros aí e você vai ter um Natal muito mais feliz, porque esse é o Natal solidário do nosso Conexão VIP. Já há 4 anos que a gente faz e esse, o nosso Papai Noel, vai, ó, amar. Vamos lá? Vamos nessa. Pessoal, esse é um dos nossos parceiros. Nós estamos aqui no supermercado Sempre Vale, como acontece todos os anos. Ele também dá uma força pro Natal solidário do nosso Conexão VIP, pro nosso Papai Noel presentear a Aline. E lá que nós vamos bater um papo com o Reginaldo. Vamos ver se ele tá aí para atender a gente. Have you ever felt like everybody's watching? Nós estamos aqui ao lado do Reginaldo, que vai bater um papo com a gente. Reginaldo, é o seguinte, como acontece todos os anos, a gente sabe que o Sempre Vale é parceiro da gente. E olha, a carta da Aline. Eu queria que você desse uma olhadinha nessa carta aí, né? Que são mais de 480 cartas que nós recebemos e essa daí foi a escolhida pela produção do programa, né? Ela conta que ela tem 5 irmãos e tal, né? E a gente sabe que o Sempre Vale é parceiro e eu queria que você falasse um pouquinho. Continua essa parceria novamente? Bom dia a todos, né? Wilson, nós não poderíamos mais uma vez deixar de ficar, de participar. Vamos ajudar a Aline, você conta com a gente. E eu já me antecipei algumas coisas e nós estamos preparando algumas surpresas para a Aline, viu? Esse ano vai ser um pouquinho diferente do ano passado. Nosso coração está um pouquinho mais sensível esse ano. A gente vai colaborar de uma forma mais efetiva e uma coisa mais legal. Ela vai ficar muito feliz com a gente. Verdade, eu queria agradecer a família Sempre Vale, você, Reginaldo, ao Zé Maria, que todo ano tem ajudado cada vez mais. A gente tem sido parceiro durante o ano todo.
E eu queria agradecer por essa parceria maravilhosa que a gente tem feito durante o ano todo, não só nessa ação solidária, mas em todas as outras ações. Wilson, a gente que agradece a oportunidade. É muito bom, é muito gratificante quando a gente pode. É muito pouquinho que a gente faz pelas pessoas. Que é uma pena que a gente não pode fazer um pouco mais. Mas você conta sempre com a gente, o prazer é nosso. Tá bom? Conta com a gente sempre. Muito obrigado, tá vendo, gente? Vamos para outro parceiro nosso, porque olha, a Aline hoje vai receber muitos prêmios, com certeza. Obrigado. Bom, agora nós estamos aqui na Regina Presentes, e a Regina Presente, como acontece todos os anos, ela é parceira nossa nessa ação solidária, né? É, e a gente vai dar a cartinha aqui da Aline para ela, para ver o que, que a gente consegue de brinquedos, porque você sabe, né? A Aline é criança e ela tem os irmãos dela e tal, e eles gostam de brinquedos, então a gente vai ver o que consegue aqui na Regina. Vamos entrar? Quando se fala em uma loja de brinquedo completa, em toda a nossa região, São João da Boa Vista e toda a região, a gente lembra do quê? Na Regina Presente, estou aqui ao lado da Silvia, porque é o seguinte, Silvia, como acontece todos os anos, vocês são parceiros nossos. E essa daqui, entre mais de 480 cartas que recebemos da produção do programa, e nós recebemos essa carta aqui, a folha escolhida pela produção. Foi da Aline, né? A Aline mandou essa carta aqui. A Aline que mora no Santo Antônio, no bairro Santo Antônio, em São João da Boa Vista. E você que mora em Mococa, você que mora em Andradas, o ano que vem tá valendo a sua participação também. Só mandar sua carta também pro nosso programa e a gente vai estar escolhendo aí. Não é só São João da Boa Vista, não. É a região toda tá participando desse grande evento. Você chegou, dá uma olhada nessa carta. Tô vendo a Wilson. Aline mais 4 irmãos. Queria saber se esse ano a Regina Presentes vai entrar com a gente nessa ação solidária. Pode contar com a gente, viu? Pode sim. A Aline, a família e os seus irmãos, pode esperar a gente, que a gente vai estar lá esse ano novamente. E dessa vez com a família da Aline, né? Junto com vocês, a Regina Presentes vai fazer aí um Natal mais feliz para essa família. Porque eu digo, né? Um Natal, ainda mais com criança, sem brinquedo, não é um Natal completo. Não é um Natal completo. Precisa de presente. E nós lá vamos estar presenteando essa família que deve estar ansiosa, esperando a gente, né? Então tá certo. Obrigado, Silvia. E vamos para outro parceiro nosso que está aguardando aí. A gente vai conseguir um monte de coisa para essa família, porque essa família merece. O nosso Conexão VIP está aí presente nos melhores lares. Obrigado, querido. Imagina, a gente que agradece a participação. Esse daqui também é nosso parceiro, a Magazan Móveis, aqui em São João da Boa Vista. A gente vai falar com o Renato também, essa família maravilhosa, né? O Renato, o Paulo, e eu tenho certeza que eles vão ajudar a gente nesta grande jornada, né? Ajudar essa família. Porque a carta da Aline está dizendo aqui que ela não tem uma mesa. Vamos ver se a gente consegue alguma coisa aqui na Magazan Móveis. Eles são parceiro nosso. Vamos entrar, vamos. Estou aqui ao lado do Renato, que é da Magazan Móveis, aqui em São João da Boa Vista. Renato, tudo bem? Como é que tudo você bem? Tudo ótimo. Essa loja é sempre maravilhosa, como sempre. Muito obrigado. Cara, é o seguinte, olha, como acontece todos os anos, a gente sorteia uma carta, a gente escolhe uma carta, né? Esse ano nós recebemos mais de 470 cartas na produção do programa Conexão VIP, e é pelo 5º ano consecutivo que a gente faz essa ação solidária. O Papai Noel do nosso Conexão VIP vai até a casa de um sorteado, né? E esse ano a escolhida foi a Aline Cristina, né? Faria. Ela mora no Santo Antônio. E é o seguinte, eu queria que você desse uma olhadinha nessa carta, só para você acompanhar, na verdade. Elas são em 5 irmãos, né? Eles são em 5 irmãos, o pai e a mãe, né? E eles pagam aluguel e pelo que fiquei sabendo, eles não têm móveis na casa deles aí, né? E inclusive na carta aqui ela pede, ela fala assim, não é que ela pede, ela fala que ela não tem uma mesa para sentar, para almoçar, para jantar com a família. E eu pensando em móveis de qualidade, eu já falei assim, vou na Magazan. E eu queria saber de você,
que a Magazan, essa família Magazan, através de você, o Paulo e todo o pessoal da Magazan, a família Magazan, o que pode dar uma força para essa família? Vilso, pode ficar tranquilo que ela vai ganhar a mesa, não só a mesa, como a mesa, as cadeiras, sofá, rack, tudo que a gente conseguir aqui hoje, pode ficar tranquilo que a gente vai levar para ela, para essa família, passar o Natal bem confortável, pode ficar tranquilo. Por isso que eu digo, tá? Magazan é parceira nossa, tá vendo? Renato, primeiramente eu quero agradecer, né, pela sensibilidade aí. Eu sei que vocês se preocupam com o lado social e que cada um de vocês, assim, cada um dos brasileiros pudesse ajudar como vocês fazem aí, nós teríamos um mundo muito mais justo. Wilson, isso é o mínimo que o ser humano pode fazer pelo outro. Obrigado, Renato, mais uma vez e vamos para a entrega, vamos? Vamos embora. Alô galera, bom, eu sou o Zé Henrique. Oi gente, eu sou o Gabriel. E a gente convida você para ficar sintonizado aqui todo final de semana no Conexão, tá ok? Muitas novidades aí, muitas coisas boas. Sabe tudo.